Olá, boa tarde para você. Bem-vindo a mais uma edição do Jornal da Record. Começa a preparação das urnas eletrônicas que serão usadas por brasileiros que moram fora do país. E o resgate de um lobo marinho que apareceu em uma praia de Santa Catarina. Agora, no Jornal da Record. Oferecimento Bradesco. A gente não para de se reinventar por você. Foram liberados 25 bilhões de reais para o pagamento de precatórios, que são as dívidas da União com pessoas físicas ou jurídicas em valores acima de 60 salários mínimos. O cronograma depende dos tribunais regionais e varia de acordo com o estado de origem de quem tem a receber. A gente vê agora os lugares onde os beneficiários já podem realizar o saque. Distrito Federal, Minas Gerais, Goiás, Tocantins, Mato Grosso, Bahia, Piauí, Maranhão, Pará, Amazonas, Roraima, Rondônia, Acre e Amapá. Ao todo, nesses estados, são quase 11 bilhões de reais a serem pagos. Começaram a ser preparadas as urnas eletrônicas que serão enviadas para a votação de brasileiros que moram fora do país. A Vanessa Lima tem os detalhes. Olá, Adriana. Essa preparação das urnas eletrônicas começou no último sábado. O procedimento deve ser concluído amanhã com a lacração das urnas e entrega para o Itamaraty, que é responsável pela distribuição dos equipamentos. Existem cerca de 697 mil brasileiros que moram fora do país e estão aptos a votar nas eleições deste ano. O processo eleitoral vai acontecer em 106 países. De Brasília, Vanessa Lima. Obrigada, Vanessa. Eu falo agora sobre a Rainha Elizabeth II. A monarca que morreu na semana passada deixou milhões de admiradores e também um mistério. Uma carta escrita para a população da Austrália, que só pode ser lida daqui a 63 anos. A carta é de 1986 e foi redigida quando a monarca visitou o país. Ela é dedicada ao povo de Sydney, mas o conteúdo só será revelado no ano de 2085. A carta está guardada no Queen Victoria Building, um centro comercial que fica na cidade australiana. A Rainha Elizabeth II visitou a Austrália 16 vezes e sempre demonstrou carinho e afeto pelo país. Fique então a curiosidade no ar até que se revele o conteúdo dessa carta da rainha. Autoridades do Paquistão precisaram destruir parte de uma rodovia para reduzir os impactos das frequentes inundações no país. A medida foi adotada para abrir espaço para a água escoar. Recentemente, 90% do distrito de Dadu ficou inundado e ainda está sob ameaça. Desde junho, 33 milhões de pessoas foram afetadas e mais de 1.300 morreram. O Paquistão estima o custo dos danos em 150 bilhões de reais. Tanto o governo quanto a ONU atribuem as inundações às mudanças climáticas. Um lobo marinho foi resgatado na Praia dos Ingleses, em Florianópolis. Antes, o animal foi cercado por banhistas e curiosos. E para evitar que ele ficasse agitado, foi levado para uma outra praia menos movimentada. O lobo marinho é um macho adulto com 1,44 m de comprimento, com cerca de 50 quilos, peso abaixo do considerado ideal. Ele vai passar por exames e receber acompanhamento veterinário. Chega ao fim essa edição. Mais informações no r7.com e nas redes sociais do Jornal da Record.